Peço aos irmãos que abram suas Bíblias em 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 1. Todos os irmãos acharam? Amém. Glória a Deus. Se eu falasse a língua dos homens e dos anjos, mas não tivesse amor, seria como um sino que ressoa ou um símbolo que retine. Queridos, essa palavra é muito conhecida. Esse capítulo 13 de 1 Coríntios, que fala sobre o amor. E desde já, queridos, eu deixo uma pergunta para nós todos meditarmos em nosso coração, em nossos corações. O que é o amor? O que é esse amor que Paulo relata nesse capítulo 13? O que é o verdadeiro amor? Os irmãos podem meditar em seus corações. Glória a Deus, aleluia. Então ele vai dizer: se eu falasse a língua dos homens e as línguas dos anjos. Vemos aqui Paulo usar uma expressão chamada hipérbole, que significa uma exemplificação no sentido exagerado de algo. Quando uma pessoa diz: eu estou morrendo de fome, ela está falando numa linguagem hipérbole, que é uma linguagem exagerada. Ela não está morrendo de fome, ela está com fome. Estou morrendo de sede, linguagem hipérbole. Usamos muito isso, muito essa linguagem no nosso dia a dia. E Paulo vai usar aqui essa linguagem. Se eu falasse a língua dos homens, todas as línguas dos homens e as línguas dos anjos. Vemos que Paulo está querendo passar um sentido exagerado do ponto que ele quer chegar, do sentido real em que ele quer chegar. Paulo está querendo nos dizer, nos ensinar, que não importa o que temos, o que somos, as boas obras sem o amor. De nada vale eu ser um cara inteligente, um cara honesto, mas eu não tenho amor. De nada vale eu pregar eloquentemente a palavra de Deus, saber todos os mistérios existentes, saber todas as línguas, falar as línguas dos anjos. Se eu não tiver amor, eu nada serei. Então, queridos, Paulo quer nos ensinar, queridos, a buscar o dom maior, a buscar o dom supremo, a buscar o dom do amor. Esse sim é o dom que vale a pena colocar os joelhos no chão e orar pedindo a Deus. Porque esse amor nós não temos, queridos. Por nós mesmos nós não temos. Só Deus pode nos dar o dom do amor. Só Deus pode nos dar amor. Porque só Ele é amor. Então, se só Ele é a fonte do amor, então só Ele pode oferecer aos seus servos e filhos o dom do amor. Então Ele vai dizer, queridos, como sino que ressoa e como símbolo que retine. Paulo provavelmente está se referindo a religiões pagãs que cultuavam seus deuses fazendo barulho em sinos. Então Paulo quer que nós venhamos entender que se nós não tivermos amor, nós não seremos melhores do que os pagãos que cultuam seus deuses fazendo barulho em sinos. Nós não seremos melhores do que os católicos que se prostram muitas vezes diante de uma imagem. Não seremos melhores do que todos os seres humanos que são idólatras. Não adianta eu vir para a igreja, não adianta dizer que serve a Cristo, não adianta se autodenominar cristão. Se não tiver amor, nada tu és, homem ou mulher. É algo que temos que buscar muito nesses últimos tempos, porque é algo escasso, o amor. Por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. Então quem não tiver o dom do amor, quem não tiver com Cristo buscando o dom do amor em Deus, ele faz parte do mundo de iniquidade.
mesmo que seja honesto, mesmo que seja generoso, mesmo que oferte o seu corpo para ser queimado, mesmo que venda todos os seus bens e divida entre os pobres e necessitados, se essa tal pessoa não tiver amor, ela nada é. Então ele vai dizer, queridos, como o símbolo que retine. Símbolo, queridos, significa um instrumento de percussão. São dois pratos que, para gerarem o som, tem que ser batidos uns aos outros, um ao outro, e assim é gerado o som. Mas o símbolo, ele não tem muita função, ele não tem diferenças de notas, ele não tem melodia. Você não pode sentar com o símbolo e escrever e compor uma música. Não é que nem um violão, não tem melodia, não tem nota. É algo que serve como instrumento musical, mas que não tem muitas funções. Ele só faz aquele barulho. Então Paulo nos ensina a não sermos como essas coisas insignificantes, e seremos se não tivermos o amor. Se não tivermos o amor, seremos como o sino que ressoa e o símbolo que retine. Ou seja, seremos seres insignificantes. Queridos, e esse amor que Paulo descreve é um amor classificado ágape, que é um amor incondicional, um amor que se doa, é um amor não interesseiro, é um amor que não espera algo em troca, é um amor que simplesmente ama. Esse amor não é simplesmente um sentimento em que as pessoas dizem que é amor, em que é adquirido pelas pessoas pelo olhar, pelo ouvir, pelas atitudes. Eu só amo se você me agradar aos meus olhos ou aos meus ouvidos, se você fizer algo bom para mim. Esse não é o amor ágape que Paulo está se referindo aqui, um amor incondicional. Já esse amor não, queridos, ele não quer nada em troca, ele é incondicional, ele não busca um retorno interesseiro. Esse amor, queridos, é uma decisão, é mais que um sentimento, é uma decisão. Eu decido amar uma pessoa, independentemente da situação que ela se encontra, independentemente do que ele é, eu decido amá-lo. Esse é o amor que Paulo está se referindo, e esse é o amor de Deus, o amor ágape. E esse é o amor que temos que buscar, queridos. E a maior prova de que Paulo está se referindo a esse amor, o verdadeiro amor, é que Deus simplesmente decidiu nos amar. O que há em nós, o que temos ainda hoje, depois do encontro com Cristo, o que ainda temos hoje agradável aos olhos de Deus, o que você e eu temos, que Deus possa olhar e dizer: eu amo, porque você tem essa virtude. Eu te digo, irmãos, que nenhuma. Falando por mim mesmo, eu não mereço o amor de Deus, eu não mereço tamanho amor, eu não tenho nada que venha levar a Deus a me amar, que venha despertar o amor de Deus para comigo. Eu não tenho nada. Esse é o amor de Deus, um amor incondicional. Ele não olhou para nós quando estávamos com aqueles pecados, quando estávamos no lamaçal de pecado. Ele simplesmente decidiu nos amar. Esse sim é o verdadeiro amor. E ele não decidiu amar e simplesmente ficar em palavras vazias. Não, ele enviou o seu filho, o que ele tinha de mais precioso, como demonstração, como prova de que ele nos amou.
Nós não merecíamos e nem merecemos esse tão grande amor, porque não temos virtudes que despertem o amor de Deus para conosco. Em Romanos capítulo 3, versículo 23, vai nos dizer, queridos, que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Todos nós pecamos e não merecemos o amor de Deus, mas Ele simplesmente decidiu nos amar. E hoje, queridos, se amamos a Deus, é porque Ele nos amou, como está escrito na primeira epístola de João, capítulo 4, versículo 19. Ele nos amou. E nós só amamos Ele porque primeiramente Ele nos amou. Porque se Ele não tivesse nos amado, nós não teríamos olhar, nós não teríamos direção para amar Deus, pelos nossos próprios sentimentos, caráter, pelo nosso próprio ser, nós não chegamos a Deus. Todos pecaram, a Bíblia diz todos pecaram, a Bíblia não colocou nenhuma exceção, todos pecaram e não merecem o amor de Deus, e carecem da glória de Deus, e distantes estão da glória de Deus, porque no próprio ser humano ele já nasce em pecado e ele não tem como ter esse amor que Paulo se refere, esse amor que o próprio Deus é, esse amor que temos que buscar, queridos, esse amor que temos que almejar, esse amor que temos que lutar, porque sem Ele não somos nada. Não adianta orar, não adianta jejuar, não adianta comparecer em todos os cultos. Se você não tiver amor, você nada está fazendo, tudo é em vão. Você precisa ter o ponto principal, e esse ponto principal se chama amor. E continue meditando na sua mente e no seu coração, o que é o amor? Qual a maior prova de amor que já existiu? E você pode, queridos, meditar. Queridos, o Espírito Santo, Ele quer nos ensinar através dessa passagem a sermos completos, a não termos falhas, a não estarmos em falta. O Espírito Santo, através do apóstolo Paulo, quer nos ensinar a lutar por tudo, mas dando prioridade o amor. Não adianta lutarmos pelo emprego melhor, não adianta lutarmos para reformarmos nossa casa, para comprarmos um carro, não adianta lutarmos para muitas e muitas coisas, sem a busca do amor. Isso é em vão, queridos. Se nós estamos numa corrida desenfreada, tentando consolidar as nossas realizações, os nossos sonhos, e esquecendo dos sonhos de Deus, esquecendo da vontade de Deus em nossas vidas, nós simplesmente não estamos buscando o amor, nós estamos buscando as nossas realizações. E o amor, queridos, é isso, é deixar os nossos planos de lado, deixar a nossa vontade de lado e viver e fazer a vontade de quem você ama verdadeiramente. Não a vontade da sua esposa. Qual o primeiro mandamento? Amarás o Senhor teu Deus acima de todas as coisas, com toda a tua força, com todo o teu entendimento. Primeiramente Deus. E quando você busca esse amor em Deus, aí sim, se a sua esposa, ou seu marido, ou seus filhos, ou seus amigos quiserem se encaixar nos planos que Deus tem para você, aí sim, você traz eles para fazer parte dos planos que Deus tem na sua vida. Não é o marido fazer a vontade dos planos da sua esposa, e nem a sua esposa fazer as vontades dos planos do seu marido.
é primeiramente fazer a vontade de Deus, buscar em Deus o amor, buscar e lutar, almejar, colocar os joelhos no chão, pedir, rogar a Deus, suplicar. Ainda que as lágrimas venham rasgar o seu rosto, você suplicar a Deus: me concede o dom do amor, Senhor, porque eu não sei amar, eu não tenho amor, Deus. Me ensina a amar a Ti acima de todas as coisas. Me ensina a amar o meu próximo, Deus. Não me deixe buscar as minhas realizações. Não me deixe, meu Deus, querer realizar os meus sonhos por conta própria e esquecer de buscar o Teu amor. Não me deixe caminhar, se cansar, buscando outras coisas e deixando o principal de lado. Aleluia. Deus, se compadece de mim, Senhor. Glória a Deus. Me faz entender. Me faz buscar mais a Ti. Queridos, queira Deus, Ele nos torne como uma música completa, em harmonia, em notas, em letras, em melodia. Uma música completa. Porque se nós não tivermos o amor, nós não somos uma melodia completa. Se nós não estivermos buscando o amor, de nada vale a nossa corrida, a nossa caminhada aqui na terra. Todo o nosso esforço é em vão. Se você estiver buscando sonhos fora dos planos de Deus, pare já hoje, queridos. Peça perdão a Deus. E peça para que Ele venha te levantar de onde você caiu. E que lhe dê o entendimento de lutar por amor. Só conseguimos viver, vencer esses últimos dias que são terríveis, queridos. Onde as pessoas só sabem dar desprezo umas às outras. Dificilmente, queridos, você pode buscar uma memória agora na sua mente. E eu tenho certeza que são poucas memórias de alguém chegando diante de você com um gesto de amor. Agora os gestos grosseiros, desprezo, solidão. E muitos, queridos, estão tão abatidos que estão entrando em depressão pela falta de amor. Porque não é mais tratado com amor. E isso, queridos, vai matando uns aos outros. Porque assim como o amor me alimenta, o amor te alimenta através de mim. E eu me alimento do seu amor. Isso é amar, queridos. Isso é buscar o dom do amor. Ainda que sejamos tudo, se não tivermos o amor, nada seremos, queridos. Aleluia. Queridos, o apóstolo Paulo vai falar a respeito dos dons. No capítulo 14 de 1 Coríntios, versículo 7, ele vai nos dizer, esclarecendo a respeito dos dons, em especial os dons de língua. Ele vai nos dizer que até os instrumentos inanimados precisa que sejam soados com notas claras. Instrumentos inanimados como flauta e harpa, porque só sendo soado notas claras se reconhecerá a melodia desse som. Paulo, nesses dois versículos, nesses dois capítulos, capítulo 13 e capítulo 14 de 1 Coríntios, ele está nos ensinando a fazermos as coisas, a buscarmos as coisas perfeitas. No capítulo 13 ele está falando do dom supremo, o dom do amor. No capítulo 14 ele está falando dos dons espirituais, mas ele está falando sempre em buscar a perfeição. A perfeição dessa vida é quando atingimos, quando buscamos o dom do amor, quando temos o dom do amor. Aleluia, Senhor. E a perfeição nos dons de línguas, nos dons espirituais, é quando realizamos aqueles dons da maneira correta. E vemos que Paulo, nesses dois exemplos, ele vai nos trazer instrumentos musicais, tanto em um como em outro. Em um ele traz o símbolo, no versículo 1 do capítulo 13 de 1 Coríntios. No versículo 7 do capítulo 14 de 1 Coríntios, ele traz
a flauta ou a harpa. Vemos que ele nos leva ao sentido musical para entendermos as coisas, para entendermos o complemento das coisas. E vemos que para uma melodia ser soada corretamente, aprazivelmente, tem que ser soada as notas com clareza. Queridos, e eu passo já, queridos, a falar para os irmãos de uma melodia que foi cantada, que foi escrita, contada, que foi vista em alto e bom som. A melodia que o mundo despreza. A canção mais linda que já existiu, cantada em um palco chamado Monte Caveira, que em aramaico quer dizer Gólgota. E nos bastidores deste palco, onde esta canção foi cantada, já se ouvia os gritos, já se ouvia as blasfêmias dirigidas ao principal artista, aquele que é a própria canção, aquele que foi a própria canção, aquele que foi crucificado no Gólgota. E esses bastidores se chama Gabatá. Lá, esse artista foi açoitado. Lá esse artista foi blasfemado, foi caluniado, foi ofendido com palavras que muitas vezes não temos coragem de dirigir nem ao nosso pior inimigo. Porém há uma questão: esse artista era totalmente inocente. Ele não merecia nenhuma só letra do que foi proferido contra ele nesse espetáculo. E se antecedendo mais ainda, queridos, em seu camarim, quando ele estava fazendo o seu aquecimento de voz, o seu camarim chamado Jardim de Getsemane, e o suor se juntou com sangue, ou o sangue se juntou com o suor, e ali suas vestes passaram a ficar encharcadas de sangue. O sofrimento, o pesar tão grande que havia sobre ele naquele momento, ao ponto em que sua voz trêmula, ele disse: se possível, passa de mim este cálice, Deus. Mas já confortado, fortalecido, ele disse: contudo, seja feita a tua vontade. Não seja feita a minha vontade, seja feita a tua vontade, Deus. Mas as gotas de sangue pingavam no chão, devido ao pesar que estava sobre ele, devido à agonia, ao abandono. Ele sozinho esteve ali e mal conseguiu aquecer a sua voz para participar do espetáculo. E quando posto, queridos, já no palco para realizar esse espetáculo, ouve-se barulhos de um martelo batendo em cravos. E cada batida desse martelo nos cravos, queridos, entoava-se um som. E esse som era o amor, queridos. Cada batida nos cravos, entoava-se uma melodia. E a melodia é o amor, queridos. Ali,
podemos ver o maior ato de amor. O cardápio que lhe foi oferecido não foi nada aprazível, nem um pouco conceituado. Ninguém queria provar desse cardápio. Foi servido para ele mel, foi servido para ele vinho misturado com fel e vinagre. O seu figurino, queridos, não chamava muita atenção, porque em sua cabeça estava uma coroa de espinhos e um manto vermelho lhe puseram em sinal de vergonha, e zombavam dele, e somente zombavam dele. Queridos, se pudermos meditar no que Cristo fez por nós, queridos, é algo que não tem como agradecer, queridos. Aleluia. Glória a Deus. É algo que não tem como agradecer. E ainda no Gabatá, queridos, eram se escutados os gritos dos telespectadores, queridos, e eles diziam: crucificam e soltem Barrabás. Nós não queremos esse homem inocente, nós não queremos o Filho de Deus, nós queremos esse assassino que está do seu lado. Nós trocamos o Filho de Deus pelo um assassino, um malfeitor, um rebelde. E as suas vestes foram repartidas, e foram tirados sorte para repartir as suas vestes, queridos. E para que prova maior do que entregar a sua própria vida? Sendo que você é um Deus, você não precisaria de nada. Ele não precisava daquilo para ser o Filho de Deus, ele já era o Filho de Deus. Ele simplesmente decidiu nos amar. Ele simplesmente nos amou com um amor verdadeiro, independentemente da nossa condição, que não era das boas. Ele foi lá e morreu para pagar o preço dos nossos pecados. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Ali foi o maior espetáculo que a humanidade viu. Ali Deus ministrou a sua pregação de amor, e nunca nenhum homem chegará perto do que foi aquele ato de amor. Não existe palavras humanas que vai descrever o que Cristo fez na cruz por nós. Ainda que eu fale aqui a noite toda, ainda que pegue o homem mais inteligente e mais eloquente do mundo, e ele não vai chegar no ponto correto, no ponto exato, no entendimento exato do que foi a obra de Cristo na cruz do Calvário. Queridos, e no seu corpo havia marcas, havia vergões, feridas abertas. Esse era o enfeite do seu corpo, juntamente com uma coroa de espinho e juntamente com um manto vermelho. Ali estava o nosso Cristo, o Filho de Deus, sendo morto por mãos humanas, se entregando como um cordeiro mudo, se entregando como uma ovelha diante dos seus tosquiadores. Ele simplesmente nos amou, queridos. Ele simplesmente nos amou com um amor verdadeiro. E cada gota, queridos, do sangue de Jesus, cada gota que batia no chão, se entoava-se um som, e esse som era o som do amor. Aleluia. Mas os gritos não paravam, as blasfêmias continuavam. Com uma voz bem afinada eles diziam: se és Filho de Deus, então desce da cruz.
disseste muitas coisas e não consegue nem descer desta cruz. Desce dessa cruz para que venhamos acreditar que tu és o Filho de Deus. Tudo isso ele suportou, tudo isso ele passou por nós, queridos. Tudo isso ele passou por nós. Ele simplesmente decidiu nos amar, queridos. E já 3 horas depois desse grande espetáculo, a Bíblia vai nos dizer que houve trevas. Agora o cenário é de escuridão. E o sol em protesto diante da morte do seu dono esconde-se, e houve trevas até as 3 horas da tarde. Houve-se escuridão, queridos. Uma grande escuridão tomou conta de todo aquele cenário onde estava sendo entoado a maior pregação, a maior canção, a maior melodia, a maior prova de amor. Houve-se trevas, o sol se escondeu. Queridos, contemple nesta noite o Filho de Deus crucificado. Assim como Paulo disse, pregamos Cristo e este crucificado. Pregamos Cristo e esse ressuscitado. Vivemos para Cristo e este ressuscitado em nós. Porque se não tivermos com Cristo, não teremos o amor. Só tem amor quem tem Cristo. Queridos, e suas últimas palavras, a última frase daquele grande artista foi: em tuas mãos entrego o meu espírito. Mas o seu último ato foi um suspiro ofegante. E aquele suspiro, queridos, é uma melodia de amor, queridos. O grande artista daquele espetáculo permaneceu a maior parte em silêncio, mas o seu silêncio gritava em altíssima voz, em uma doce voz, e era assim entoado o amor. Todos os atos desse grande artista, no Monte Caveira, no Gólgota, no Gabatá, no Jardim Getsemane, eram atos de amor, porque ele simplesmente nos amou. Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. Uma das frases mais lindas que resume o amor. Uma das frases mais lindas que resume o amor. E quando ele suspirou, a Bíblia vai nos dizer que rochas foram abertas, túmulos foram abertos, mortos foram ressuscitados. A terra estremeceu, porque ali estava morto o Filho de Deus, e a terra estremeceu. A terra teve a sua reação diante da morte do Filho de Deus. Ela simplesmente estremeceu. E o véu do templo foi rasgado de alto a baixo. E hoje nós temos a oportunidade de chegarmos a Deus e pedirmos o dom do amor, porque Cristo morreu e rasgou o véu de alto a baixo. Aleluia. E nos deu o acesso de chegarmos a Deus e pedir: Deus, põe amor dentro do meu coração. Deus, eu sou um homem mau. Deus, eu sou um homem pecador. Deus, tira tudo que há em mim que te desagrada e coloca o amor, meu Senhor. Tem de misericórdia de mim, me ajuda a suportar esses últimos dias. Aleluia. E eu tenho certeza, Deus, que eu só irei suportar essa dificuldade dos últimos dias se eu tiver o amor. E se alguém vier me perguntar o que é o amor, defina o amor para mim. Se alguém vier fazer essa pergunta a mim, eu direi: o amor, no entendimento humano, pode ter muitas definições, mas o Espírito testifica com o meu Espírito que o amor é Jesus Cristo, que o maior ato de amor foi o Filho de Deus ter morrido por nós. Aleluia.
palavra, eu vou dizer: Cristo é o amor. Cristo é o amor. E se Ele é o amor, se Ele é a fonte rica de amor, nós só teremos o amor se estivermos com Cristo. E uma prova maior de que estamos com Cristo é quando amamos uns aos outros. Porque o apóstolo João vai ensinar no capítulo 4, a partir do versículo 20, que é mentiroso todo aquele que diz que ama a Deus, mas não ama o seu próximo. Se não consegue amar nem a quem tu está vendo, nem a quem é semelhança, nem quem é a imagem de Deus, como é que tu conseguirás amar Deus que tu não consegue nem ver, que é invisível aos teus olhos? Busquemos o amor e provemos o amor a cada dia com obras, não simplesmente no falar, porque Ele simplesmente nos amou. E esta canção, aquela canção que foi entoada, que foi cantada, que foi escrita no Gólgota, hoje ela ainda é tocada. Foi ela que me conduziu ao arrependimento, foi ela que conduziu você ao arrependimento. E nós, como cantores e ministradores da música de Deus, cantar enquanto tiver fôlego em nossos pulmões, enquanto o coração bater, enquanto o sangue pulsar em nossas veias, cantaremos essa canção para o pecador. Ó, pecador, venha a Cristo, porque Ele morreu por ti. Ele simplesmente te amou, tu estando morto em teus delitos e pecados, queridos. Ele simplesmente te amou. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus, por enviar o teu filho. Obrigado, Deus. Glória. Eu te agradeço, Deus, pela oportunidade. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado. Amém.